O calendário nos trouxe para o Oriente Médio nesse fim de semana, para o Grande Prêmio do Catar. Este fim de semana estamos no Catar, no Circuito Internacional de Lusail. É uma pista muito rápida e fluida, com uma reta principal longa, que certamente oferece muita ação nas ultrapassagens. Por ser uma pista no deserto, Lusail tem muita poeira e desafios. Os níveis de aderência são críticos e podem mudar durante o fim de semana da corrida ou até mesmo durante uma sessão. O desenho único exige o máximo de sustentação negativa, mesmo sendo uma pista relativamente aberta. Este final de semana terá um formato ligeiramente diferente, com a inclusão de uma corrida sprint emocionante na disputa. Fiquem conosco enquanto o fim de semana começa! Temos bandeira amarela por aqui. Thank you.
those attempts. Yep, all good. So you can pick up the pace. Yep. Let's push. Okay, confirm. And update us on tyres, what are they like? Yeah, I'm struggling with the fronts a bit. Okay, Roger, thank you. Thoughts on tyres? I'm struggling. Okay. Temperature, how are we? Tyres on the cool side. Balance check. Yeah, all good. Copy. E o fim de semana continua, já estamos no treino classificatório. As três etapas do treino classificatório decidem quem fica onde no grid do sprint, em um formato familiar para quem pilota. Uma boa performance hoje é uma grande vantagem para o resto do fim de semana. O Charles Leclerc tem dado o que falar ultimamente. O que você está achando dele até agora? Eu fico pensando se a competição entre colegas de equipe está pesando. Não tem muita diferença de pontos, o que sempre alimenta uma rivalidade saudável. Que a competição comece!
Currently P3. That's a good lap. So just confirming boxing and back into the garage. Yeah, confirm. Charles pit lane. So currently P1, box, and call the car. Confirmed. Lando for land. Thank you.
So that's at P2 at the moment. So we're happy with that lap. So call the car and we'll box. Yeah, okay. Landed for lane. P3. We'll be right back.
Estamos de volta! E a emoção promete aumentar ainda mais hoje, pois os pilotos vão encarar o sprint. Vamos ter um evento veloz e furioso por aqui, pois cada piloto sabe muito bem que uma boa performance garante um lugar melhor no grid. Não é só o grid de largada que é decidido aqui. Os carros mais bem colocados no sprint têm a chance de marcar pontos valiosos no campeonato. Quem será o mais rápido aqui em Lucille? Vamos descobrir no sprint de hoje. O sprint de hoje vai fazer os pilotos encararem 19 voltas pelo circuito de Lucille. A pista aqui no Qatar é rápida. Podemos esperar muitas disputas no pilotão, trocando posições para melhorar suas chances de marcar pontos no campeonato. É isso aí! Pé no fundo até a linha de chegada! Estamos todos prontos para o sprint aqui no Qatar. As luzes se apagam e começa a corrida. These tires in good nick. Confirm. Pick up the pace. Confirm. DRS has now been enabled. Just do what you can. Yeah, we just need to make sure that we don't fall off the cliff on that tyre. Yeah, confirm. And we'll push. Just manage the tires. Yeah, could be. So you can pick up the pace. Confirm. After the tires. Yeah, could be.
Okay. Three laps remaining. We've got 2 laps remaining. We are losing time, guys. Focus on the race ahead. Vencedor do sprint de hoje, George Russell. So we have taken the flag. E se perguntarem quem ficou com os pontos do sprint de hoje, ele vai dizer: fui eu, Leclerc. É, essa foi uma estratégia muito inteligente e é ótimo ver que deu certo. Boas-vindas ao dia da corrida! As verificações estão sendo feitas antes de começarmos. A Fórmula 1 veio pela primeira vez ao Qatar em 2021. Lewis Hamilton garantiu a vitória e, com isso, transformou o Lusail em seu 30º circuito com vitórias em GPs. O que a gente pode esperar desse cara aí? O Charles Leclerc. Eu acho realmente ótimo que estejamos vendo um desempenho deste nível bem acima do que era esperado. Deve estar se sentindo bem. Vamos ver o que nos aguarda na prova de hoje aqui, direto de Lusail.
Aqui nos arredores de Doha, a emoção continua crescendo com a aproximação do Grande Prêmio do Catar. E sobre o Lando Norris, esta é mais uma chance de mostrar o que ele consegue fazer com esse carro. Uma largada na segunda posição. Dá para mirar no pódio ou até mesmo tentar roubar a vitória. Mas o que será que vai acontecer aqui? Qualquer palpite é possível. Já está quase na hora de começar aqui no Catar. As luzes se apagam e começa a corrida. Keep it sensible on the tyres. Copy. Prep ourselves for a push. Just keep up the time management for the moment. Copy. Need to introduce a small amount of lift and coast. Comfort. Don't destroy the tires too quickly. Copy. Just manage the pace. Yep, copy that. Thank you.
think about left lifting coast. Confirm. Just introduce a little bit of lifted coast. Cool. Box and pick and firm. Box is flat. Less of a lift. Copy that. Landing pit lane. Copy. So be exiting into traffic. Just focus on that management. Copy. So let's uplift and coast all round. Yeah, confirm. Let's push. Confirm. Let's try to get the deck down on this set. Copy. Box, pick and firm. Copy, box. Push. Copy. So we'll box, box. Confirm.
Lando Norris em foco bem ali. Claramente teve um contato ali. Isso não vai fazer bem para a autoconfiança. Virtual safety car deployed. Dash positive. Copy. Okay, it is ending. Copy that. DRS enabled. Just look after this tyre set though. Look after it. Yeah. Increase liftoff for the brakes. So cool the tyres. There's a massive shunt down at turn two. Could be a lot of debris on track. BSC ending. Copy that. After the tyres. Copy. Amazing. So, nicely driven. Really well controlled, mate. E é o Leclerc! Charles Leclerc é o vencedor de hoje! Olha só! Leclerc fica com o primeiro lugar! Impressionante! Acho que a volta de comemoração vai ser essencial depois de uma corrida dessas.
Essa não foi o tipo de atuação que sempre queremos ver do Charles Leclerc. Achei que foi uma corrida muito bem executada. Meus parabéns a quem estava pilotando, ao pit wall e a toda a equipe pela vitória. Eles estavam esperando muito por isso, não estavam? E tem mais a que aproveitar ao máximo. E sobe agora ao pódio Charles Leclerc, piloto de Mônaco que realmente merece estar entre os três melhores. A vitória número 5 tá no bolso. Não deu chance para ninguém e fez de tudo para ganhar essa aqui. E essa imagem aí reúne os pilotos que chegaram ao pódio do Grande Prêmio do Catar. Em relação à Ferrari, o que você acha que eles estão sentindo depois dessa corrida? Eles devem estar maravilhados com a vitória conquistada aqui. Que ótimo resultado para a equipe. Então, nosso tempo em L'Océan acabou. A seguir, cruzaremos o oceano até o Texas para as reviravoltas do Grande Prêmio dos Estados Unidos.